Nós estamos aqui no Brasileiro de Futebol, realizado aqui na Praia de Porto de Galinhas, com a TV Porto de Galinhas. E vamos falar aqui com o nosso Neneca Produções, que é o responsável pela realização desse evento. Neneca, o que, é que você está achando do evento? Em primeiro lugar, eu quero agradecer à Prefeitura de Pujuca, né? Ao Carlos Santana, ao vice Pedro Mendes, o nosso grande vereador, que é o presidente da Câmara, Olavo Aguiar, que o Olavo já vem me ajudando há muitos anos, entendeu? E sobre o evento Copa Brasil, sucesso absoluto, entendeu? Grande evento, todo mundo está adorando e o objetivo é esse. Um projeto para realizar agora em agosto, um desafio internacional Brasil-Paraguai. Por que Brasil-Paraguai? Onde estão os melhores jogadores do mundo hoje? Brasil no Paraguai. E, Nené, que esse evento vai vir para Porto de Galinhas? Mas eu, logo após esse evento, eu vou ter uma reunião com o Olavo Aguiar, o secretário de esportes, para levar o projeto, para dizer aprovar o projeto. Mas com certeza vai. Vem. Se Deus quiser, vem. Neneca, qual a sua expectativa para o futuro desse ano do circuito? Mas a expectativa é a melhor possível, né? Você vê que cada etapa aqui do brasileiro, é uma modalidade do futebol hoje em dia está crescendo demais. Você veio, hoje aqui vem gente de todo o país, do São Paulo, Santa Catarina, Paraíba, do Rio Grande do Norte, da Bahia, enfim, Rio de Janeiro. O nível do futebol brasileiro? Cresceu demais. E eu, o que me deixa muito feliz hoje em dia, porque eu sou do estado de Pernambuco, moro em Recife, e hoje menino de Porto Galinhas, o senhor Haroldo, e novas revelações aí, os garotos estão arrebentando, isso para o estado da gente é maravilhoso. Quer dizer que quem representa o futebol pernambucano hoje é os atletas de Porto Galinhas, de Pujuca? É, o Alexandre, que está no número 1, que é o de Olinda, o senhor Haroldo, esses é os três que é o top do futebol. Em primeiro lugar, parabenizar pela TV Porto de Galinhas, que com certeza vai arrebentar. E a gente precisa disso, a gente que faz esporte. Foi. TV Porto de Galinhas, direto aqui da quadra de futebol de Porto de Galinhas, entrevistando aqui o nosso amigo Moisés. Primeiramente, agradecer a vocês por ter vindo aqui na nossa arena fazer essa cobertura. E falando do futebol, a evolução do futebol dos meninos aqui de Porto é mais dedicação, a raça, a pegada deles aqui, que todo dia está aqui um querendo ganhar do outro. É isso que faz o futebol ser competitivo. E nacionalmente, se você tiver essa competitividade já numa pelada de futebol, como nós falamos, vai ser a melhor coisa do mundo para uma evolução ali na frente. Sobre o futebol no contexto geral, no brasileiro, nós estamos aqui tendo uma evolução muito grande. Tanto que estamos tendo um evento em Porto de Galinhas feminino, uma coisa que nunca aconteceu, a primeira vez. Então a felicidade é grande de estar trazendo essa molecada, tanto masculino como feminino, para que o evento cresça cada vez mais e vire olímpico daqui um pouco. A intenção é o futebol virar esporte olímpico? Com certeza, é um trabalho assim árduo, né? Mas é um tempo para isso. Mas vai chegar lá, se Deus quiser, para a gente estar num patamar maior. Daqui a gente vai para Formosa, que vai ter um brasileiro de 4x4, de clubes. Aí Formosa é lá no interior de Goiás. E daí se expande pelo Brasil, o mundo, o futebol agora. Obrigado. E vocês estão sempre convidadíssimos para vir aqui fazer um trabalho junto conosco. O que você achou desse evento? Achei um campeonato muito bem organizado, né? Foi a nossa primeira oportunidade de jogarmos juntos. E, por ser a primeira vez, chegamos muito bem, com 14 duplas, ficamos em quarto lugar. Para a gente foi uma vitória. Rayana, quais eram as suas expectativas para esse evento? Não, a gente treinou para alcançar um lugar bom e conseguimos, né? Você achou a quarta colocação uma boa colocação? Muito boa, tem 10 atrás da gente, muito boa. E aí, qual a expectativa para a próxima etapa? Treinar mais e alcançar um objetivo melhor. Estamos aqui com o Silvio e Haroldo, representantes de Pernambuco no Brasileiro de Futebol. Haroldo, qual a expectativa para esse campeonato? A expectativa é uma expectativa boa, pois estamos jogando em casa, mas o nível do campeonato também está um nível excelente, né? As duplas estão bem entrosadas, já vem de vários campeonatos que as outras duplas também vêm jogando junto, mas estamos jogando em casa, né? Isso nos favorece muito. Silvio, depois da seleção brasileira, lá no Rio de Janeiro, depois do campeonato mundial, como é que você vê disputar essa etapa do brasileiro em casa? Pô, é sempre bom disputar aqui em casa, né? Mas o nível tá forte, tem 28 duplas aí com grande chance de chegar também nas cabeças, nas finais.
Mas a gente está concentrado, está bem, tem grande chance de chegar também. Você tá vindo de uma lesão, como é que você está se sentindo agora? Pô, me recuperei nessa semana, não joguei, não fiz esforço. Joguei o primeiro jogo, não senti, espero que daqui para frente também seja normal. Depois dessa etapa, qual é a expectativa para o campeonato? Depois dessa etapa, a gente tem outro campeonato agora de quarteto, que vai ser em Brasília. E a gente vai forte também, a gente vai fechado com a dupla do Espírito Santo. E a gente está bastante confiante também para esse campeonato de quarteto. É isso aí, galera. Boa sorte e espero que vocês façam um bom campeonato. Obrigado. Valeu, valeu, Amaro. Estamos aqui com uma representante de cada dupla, das duas duplas que participaram do Campeonato de Futebol Brasileiro na categoria feminino. Mayara, como é que foi participar dessa primeira vez do Brasileiro para você? A experiência foi muito legal, assim, primeiro campeonato, né, sempre tem o nervosismo, mas foi ótimo, a experiência foi ótima. A expectativa para o próximo campeonato? Não, sempre crescendo, né, sempre aprendendo. A gente perdeu esse, mas vai crescer na próxima, talvez chegar lá, né? Qual é a próxima etapa? A gente está para competir o campeonato quarteto, as quatro meninas daqui de Pojuca, que a gente forma essas duas duplas, que representa Pernambuco. Nós quatro vamos se juntar e fazer um quarteto para competir em Goiás, em Formosa, dia 7, 8 e 9 de junho. Rossane, como é que foi para você essa primeira etapa? Foi uma experiência boa e estamos acumulando experiência aí para o próximo campeonato. Como é que está a expectativa para o próximo campeonato? Vamos treinar aí e tentar superar nossos obstáculos para conseguir uma boa colocação. É isso aí, galera. Parabéns para vocês. E espero que na próxima etapa seja melhor, né? Tenha um resultado melhor. Se Deus quiser. Obrigado.